Quem tiver mais força ganha, viu? Esse de cá não solta não. O de lá se não soltar, esse de cá não solta não. O de cá é o cego. O amarelo é o cego, hein? É. Ele não solta de jeito nenhum. Começou a pia. Olha lá, eu piei. Mano do gato. Vou ficar salgado, hein?